Nessa expressão, nós temos divisão e multiplicação juntas. Nós vamos resolver primeiro a divisão, porque as duas têm a mesma prioridade. E a gente vai resolver sempre a que aparecer antes. No caso, apareceu primeiro a divisão. Então, é ela que nós vamos resolver antes da multiplicação, tá? Bom, aí nós vamos repetir o 7. Então, menos, ó, 24 dividido por 8 é 3. Repete, vezes 4 e o mais 6 também. Agora sim, a gente vai resolver a multiplicação, tá? Antes da soma, a subtração. Aí, nós temos 7 de novo, menos, ó, 3 vezes 4, 12 e mais 6, tá? Bom, agora ficamos, ó, com 7 menos 12 mais 6. Olha só, o 7 é positivo. Vamos juntar, então, com o 6, tá? Para ficar mais fácil. 7 mais 6, pessoal, vai dar 13. 13 menos 12, então, aí fica mais fácil de resolver. 13 menos 12, pessoal, é 1. Que é a resposta dessa primeira expressão. Na segunda, vamos resolver primeiro o que tem dentro dos parênteses, que vai dar 5. E olha só, o númerozinho encostado nos parênteses ali, nós temos multiplicação. Repete o 10 menos 7, então, vezes o 5, e mais 7 ao quadrado. 7 ao quadrado, relembrando também, ó, nós temos 7 vezes 7, tá? Que vai dar 49. Colocamos lá a nossa resposta. Agora, nós temos multiplicação, soma e subtração. Primeiro, multiplicação, tá? E menos 7 vezes 5 vai dar 35. Então, 10 menos 35 mais 49. Bom, fazendo como a gente fez na outra, ó, o 10 é positivo. Então, positivo com positivo, nós temos ali 10 mais 49, que vai dar 59. Menos 35, ali a gente vai repetir. E 59 menos 35, pessoal, é 24.